Encontro que aborda as dificuldades, os avanços das empresas tecnológicas para trocar experiências e fazer parcerias. É um encontro estadual de líderes de tecnologia da informação e comunicação para trabalhar e fortalecer o sistema de inovação e tecnologia. Pensando num planejamento até para o ano que vem, né, já olhando o ano que vem, já olhando o cenário que tivemos até agora e nos preparando para um cenário que eu, né, que nós como Acesso vemos como positivo, um cenário que é onde a tecnologia vai ter ainda mais relevância, como nós vimos durante esse período da pandemia, né? Durante o período da pandemia, as pessoas olharam e entenderam que o digital ele é amigo, né? Que o digital ele é profícuo, que ele entrega resultados, que ele melhora a vida das pessoas, que a gente pode aprender, que não é algo, né, obscuro, mas que a gente pode aprender a utilizar em prol da vida, em prol dos relacionamentos, dos negócios, do desenvolvimento humano, né? E essa é a proposta aqui, né, de que a gente consiga reunir melhor ainda um planejamento onde todas essas empresas que estão no estado possam colaborar em conjunto com o SEBRAE, com as demais entidades, com os governos, governos municipais, estaduais e até o governo federal. O encontro de líderes já acontecia há muito tempo, mas com a pandemia ele foi suspenso. Agora retorna para discutir estratégias. Esse encontro ele está acontecendo a cada 3 meses de uma maneira periódica em todo o estado. Cada vez esse encontro acontece em uma região do estado, então aqui na região sudoeste está acontecendo agora. E o que a gente espera é a elaboração de propostas que dinamizem o setor de tecnologia da informação no estado do Paraná. Um ponto de reencontro, né, reconexão com todos os líderes e ecossistemas do Paraná todo. Aqui saem debates, discussões importantes, parcerias importantes? Sim, esse é um dos objetivos, né? Muito mais também entender, né? Ter sinergias, cada região acaba trocando experiências do que está fazendo, boas práticas, para a gente em conjunto poder acelerar o processo de ter empresas melhores e mais pujantes a cada dia. Existem recursos para investir no setor. O crescimento de recursos para a área de tecnologia só tem aumentado, né? Inclusive investimento em startups, né? Startups aumentou mais de 55% o investimento em startups no último ano, né? No Brasil, o número de unicórnios está batendo recorde, né? Por que justamente, né? Nós vemos uma sociedade que tem muita gente e para tu atender muita gente, tecnologia é o melhor caminho, né? A inovação representa na prática mais economia, mais rentabilidade. Porque a inovação acontece quando você coloca conhecimento a produtos e serviços. E isso gera a prosperidade econômica local. Porque, por exemplo, nós estamos reunidos aqui com um grupo de empresários do setor da tecnologia da informação. Esses empresários, eles sabem com que carência ali está? Com formação de mão de obra. Então, o que nós precisamos é gerar mais valor na economia e hoje, uma pessoa que trabalha na economia da inovação, ela tem um rendimento melhor e isso faz com que a prosperidade econômica aconteça em todos os locais. A sociedade toda ganha com a tecnologia. Empresas mais competitivas e que cresçam mais. Vejam que as empresas de tecnologia cresceram o ano passado no estado do Paraná 46% no ano. Veja que maravilha. Ganha a sociedade, porque a pessoa ao buscar um emprego associado ao mundo da inovação, geralmente a remuneração varia de 3,5 a 5 vezes mais do que na economia tradicional.